Ei, já se inscreveu no canal da Assembleia de Deus Ministério de Perus no YouTube? Se não fez isso, aproveite e faça isso agora mesmo. Caso já seja nosso seguidor, verifique se o sininho está ativado para receber notificações todas as vezes que for publicado um vídeo novo ou estiver acontecendo uma transmissão ao vivo. Deixe também o seu like e um comentário sobre o vídeo que assistir. Use as redes sociais para que todos saibam que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve vai voltar. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Glória! Todo mundo reunido para ouvir Jesus falar. Mas a hora foi passando e a barriga começou a roncar. Ninguém sabia o que fazer, nada tinha para comer. Então apareceu um menininho e repartiu o seu lanchinho. Cinco pãezinhos e dois peixinhos foi o que o menino entregou. Jesus orou, multiplicou, todo mundo se alimentou. Cinco pãezinhos e dois peixinhos foi o que o menino entregou. Jesus orou, compartilhou, todo mundo se alimentou. E ainda sobrou. Jesus pegou os pães e os peixinhos, agradeceu ao Papai do Céu. Então um milagre aconteceu, ele compartilhou com toda a multidão e a alegria prevaleceu. Todo mundo reunido pra ouvir Jesus falar. Mas a hora foi passando e a barriga começou a roncar. Ninguém sabia o que fazer, nada tinha pra comer. Apareceu um menininho e repartiu o seu lanchinho. Cinco pãezinhos e dois peixinhos foi o que o menino entregou. Jesus orou, multiplicou, todo mundo se alimentou. Cinco pãezinhos e dois peixinhos foi o que o menino entregou. Jesus orou, compartilhou, todo mundo se alimentou. Todo mundo se alimentou. Todo mundo se alimentou. Áquila, você já teve que dividir alguma coisa com alguém, Tia Áquila? Várias vezes, assim. E vocês, crianças, vocês também? Olha só, já vamos deixar aí alguma coisa no ar do que vai ter hoje, né, Tia Áquila? A será? Paz do Senhor Jesus, Tia Áquila. Tudo bem? Bem, Tia Sim, você? Tudo bem, graças a Deus. Que bom. Pai do Senhor, crianças. Paz do Senhor, crianças, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que eles estejam felizes assim como nós estamos, né, Tia Áquila? Sim. Porque nós estamos na presença do Senhor Jesus. Que louvor gostoso, né? Maravilhoso. Nossa, contando sobre as maravilhas que o Senhor Jesus fez no passado e faz ainda hoje. Com certeza. Através de uma criança, né? De através uma criança, de um menino que tinha ali, que estava disposto. Porque, Tia Áquila, nem sempre é fácil dividir as coisas. Ah, e aí tem gente que não gosta, não. Né? Às vezes, assim, divide um monte de coisa que você tem, sim, mas às vezes quando você divide a única coisa que você tem, né? Dividir, tem gente que não gosta de dividir as coisas que tem. Não é verdade? Verdade. Mas através desse louvor a gente aprende como é importante a gente dividir, né? Com principalmente certeza. Se for pra glorificar a Deus. Com certeza. Porque aí Deus faz coisas maravilhosas, sempre, não é verdade? Sempre, sempre. Isso mesmo. Então, estamos aqui mais um dia nessa programação abençoada. Estamos aqui para compartilhar do amor de Jesus para você, criança. Você que está aí já ligadinho, seus ouvidos bem atentos. Nós estamos aqui porque juntos nós vamos fazer aqui uma manhã de adoração ao nome do nosso Senhor Jesus, né, Tia Áquila? Que gostoso. É isso mesmo. Para a gente já começar bem, Tia Áquila, assim, todo mundo com muita disposição, né? A chamar as crianças que às vezes estão lá, assim, que às vezes a gente, assim, quer deixar de fazer a ginástica de Deus, mas às vezes tem aquelas crianças que tá lá ainda meio preguiçosa, não levantou do sofá. Mas não dá pra fazer no sofá essa ginástica? Ah, não, né, Tia Áquila? Ah, fica nem sentadinho assim, não dá. Não, não, porque esse negócio de ficar sempre com preguiça, ficar sempre com indisposição, largado no sofá, sentado na cama, não. Então, vamos nos movimentar, vamos bora esticar levantar, os braços, esticar as pernas. Tirar essas cobertas de isso cima. Aí.
Isso mesmo. E depois, vamos fazer as ginásticas. Isso mesmo. Depois a gente vai cantar um louvor bem bonito pra gente esticar o corpo inteiro. Maravilhoso. Não é verdade? Porque a gente precisa sair dessa rotina, assim, de ficar sempre sentado, sempre parado. Principalmente agora, que esse negócio de agora tá acabando, né? Graças a Deus. Mas a gente já dormia já a noite toda. Aí acordava, as crianças iam ter que ficar estudando, né? Online, tinha que ficar sentado. Tem escolas que são mais puxadas. E aí depois, quando terminar, ela ainda continua no celular, porque daí vai ver YouTube. Atrofiando o corpo, então, não se movimenta, não pode fazer uma caminhada. Não faz mal. É, faz mal. Então vamos convidar todo mundo para fazer a ginástica de Deus? Vamos, crianças, levantam, vamos fazer a ginástica de Deus. Isso mesmo. Tiago, agora você já aprendeu. Você esteve conosco já essa semana. Eu acho que você aprendeu, Tiakla. Vamos chamar as crianças, então. Crianças de 0 a 100 anos para fazer isso, a nossa ginástica de Deus. Isso mesmo. Não é verdade? Então vamos lá, Tiakla. Vamos esticar bem. Isso, então vamos dizer assim, Tiakla, que o amor de Deus é tão grande. E ele nos envolve pela direita. E para onde mais ele nos envolve? Esquerda. Crianças, vocês que estão aí em casa, o amor de Deus, ó, lá embaixo, é tão profundo, estica bem, isso mesmo. E aí, pra fechar, Tiakla, o amor de Deus é tão grande. Ai, que bom, deu até uma esticada aqui, isso mesmo. Agora, pra ficar bom, nós vamos cantar o nosso louvor pra gente deixar essa ginástica boa mesmo, pra gente ficar bem disposto. Completar. Isso. Completar. Tá bom? Bem bonito, todos vocês aí de casa, louvando ao Senhor Jesus, convida o papai, convida a mamãe, convida o tio, o vô, a avó, o cachorrinho, é o gato, o passarinho, né, porquinho da Índia. Isso, a tartaruga. Estica bem, Tiakla. Lá embaixo, Tiakla. É o amor. Aí você estica o braço lá em cima, ó. Lá embaixo. Estica as costas. Aê! Nosso Deus em minha casa. E nunca. Nunca me esquece. Jeito nenhum. Tiakla tá aprendendo, Tiakla. Depois você canta com as suas crianças lá na igreja, tá, Tiakla? Pode aguardar. Lá embaixo, Tiakla, vai. Ó, é o amor lá em cima. Aê! Ele me ama. Jamais. Aí quem quiser perder as calorias, né, Tiakla? Ó. Perguntinha para as crianças, queria que eles colocassem lá nos comentários, Tiakla, quem aí já voltou às aulas? Tiakla, você é da área da saúde, então você não teve descanso, não teve home office para você, né, Tiakla? Não mudou quase nada, minha rotina. Nada, né? Ficou na linha de frente, mas nós somos gratos a Deus, porque Deus guardou a sua vida, guardou a sua família. Graças a Deus. Né? Não foi fácil, né, para vocês da área não da saúde, foi, né? Não foi, não foi. E ainda não está sendo. Não está sendo, né? Está melhorando, mas Deus até aqui nos guardou e vai continuar guardando. Graças a Deus, graças a Deus. E as nossas crianças, muitas já estão voltando às aulas, né? Verdade. Eu acredito que agora, nas próximas semanas, já vão
voltando mais, já vai poder ter mais crianças no ambiente escolar. E eu queria que você, criança, contasse e falasse aí para nós, coloque aí nos comentários, se você já voltou às suas aulas, como que está a sua aula, se você vai uma semana, outra semana é online, como que está? Conta aí pra gente. E também outra pergunta que eu quero fazer para vocês. Vocês estão ansiosos, animados para voltar às aulas ou vocês estão assim meio receosos, acostumaram naquele ritmo de ficar em casa, ou não, você está com muita saudade da professora, dos amiguinhos e não vê a hora de voltar à aula normal? Conta aí pra gente. Isso mesmo, verdade? Coloque aí nos comentários que isso mesmo, que a gente quer saber. Isso mesmo, pra saber, né, como que vocês estão, porque tem algumas crianças, alguns adolescentes que estava conversando, que eles estavam um pouco receosos de voltar às aulas, como se fosse um começo mesmo, um início verdade, ali para eles, né? Verdade. Então, pra gente poder saber como que eles estão, como que eles estão sentindo, como que vocês estão se sentindo, tá bom? Então, Tia Áquila, agora a gente já fez a nossa ginástica, né, Tia Áquila? Já convidamos à disposição para ficar aqui com a gente, né, as crianças Opa. Também, né? Então, agora nós vamos convidar as crianças pra gente fazer uma oração. Muito importante. Muito importante, né, Tia Áquila? Tudo tem que começar com uma oração. Tudo que a gente for fazer é importante estarmos, ou seja, orarmos a Deus, pedir para o Senhor Jesus, o Papai do Céu, nos direcionar, nos mostrar sempre, tudo que formos fazer, tudo que você for fazer, você precisa falar com o Senhor Jesus, né, Tia Áquila? Com certeza. Através da oração, né? Exatamente. Então vamos convidar as crianças, Tia Áquila, para eles, para a gente conversar com Deus neste momento? Vamos. Como que a gente faz para estar orando? Vou ficar de pé, ou ali mesmo sentado, fecha o olhinho. Isso. E vou falar com o Papai do Céu. Isso mesmo, você que ainda não teve a oportunidade de conversar com o Papai do Céu, agora essa é a oportunidade. Agora você que já orou, vamos orar novamente, exatamente, né? As crianças... demais, né? Não, demais. Oração nunca é demais. Você que já sabe orar sozinho, já sabe falar com o Senhor Jesus, fala assim, não, eu já sei orar, já aprendi, vou orar sozinho. As crianças que ainda não sabem, que ainda estão aprendendo, que ainda nunca oraram, você tem a oportunidade de estar aprendendo aqui através dessa oração. Esse momento que a gente deixa da oração com repetição é justamente para isso, para sempre ajudar as crianças que ainda não sabem orar sozinhas, que não tem alguém para ensiná-las, né? Tá bom? Então, você que está em casa, feche os seus olhinhos agora. Nós vamos conversar com o Senhor Jesus. Amém? Feche os olhinhos aí. Vamos lá, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Muito obrigada. Muito obrigada. Porque eu dormi. Porque eu dormi. E acordei. E acordei. Porque o Senhor. Porque o Senhor. Me sustentou. Me sustentou. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Tome a direção. Tome a direção. Deste dia. Deste dia. Me guarde. Me guarde. Me protege. Me protege. Me ensina. Me ensina. A ser um bom menino. A ser um bom menino. Uma boa menina. Uma boa menina. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Dirige tudo aquilo. Dirige tudo aquilo. Que eu for fazer. Que eu for fazer. Que tudo. Que tudo seja para a glória do teu nome. Seja para a glória do teu nome. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. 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 Pronto, agora já oramos, já falamos com o Senhor Jesus. Né, Tia Áquila? Isso. Porque é muito importante as crianças aprenderem a conversar com Jesus através da oração. E hoje aqui, mais um dia, nós temos esse momento que o Senhor Jesus preparou para a gente fazer esse devocional, né? Esse projeto que nasceu diante de uma necessidade, porque as crianças ficariam em casa, né? E houve uma preocupação, porque as crianças iriam ficar sem ter ali o alimento espiritual. Porque verdade, muitas igrejas, elas tiveram condição ali de, através de um celular, de uma boa internet, se comunicar com as crianças, né? Mas, assim, foram muito poucas. E o programa aqui, a TV AD Perus, ela teve um longo alcance nesse período. Muitas crianças puderam acompanhar, ouvir a palavra de Deus. A gente tem que muitos bênção, testemunhos, né? Muitos relatos, né? De pessoas que acompanharam a TV AD Perus com as programações e receberam esse alimento espiritual. Mesmo com a dificuldade da gente se adaptar com a questão da tecnologia, do culto online. Mas foi aí uma forma, até para nós que somos crianças... mais de 30 anos, né? Verdade. Quer dizer, você não, você é novinha, né, Tia Áquila? Mas às vezes a gente tinha dificuldade, mas a necessidade era tão grande que a gente sentava assim na nossa sala, colocava lá a programação, né, o momento da palavra, tudo, e foi muito importante para nós. Com certeza. Né? E esse momento ainda é importante, porque muitos ainda não retornaram 100%, né, Tia Áquila? É, muitos ainda têm as comorbidades que eles falam, então acredito que ainda não está liberado 100%, né, para essas pessoas, não sei como que está. Mas aí vocês têm, e mesmo quando voltar 100%, porque as crianças gostam da tecnologia, né? Então, gosta, que use pro bem, né? Isso, ao invés de ficar assistindo um monte de coisas que não acrescenta nada de bom na sua vida,
você vai aprender a fazer boas escolhas, escolher coisas que te edifiquem, que fazem bem pro teu coração, não é verdade, Chakra? Verdade. Tia Si, você Oi. Sabia que quando a gente assiste alguma coisa ou joga algum jogo, ele só não acrescenta na nossa vida, como ele também tira? É? Tira o espaço de Deus. Verdade. Porque não tem espaço pro bem e pro mal no nosso coração, não, tem, Tia Si? Não tem. Não. Então, que possamos dar mais espaço no nosso coração para as coisas de Deus. Isso mesmo. Não é verdade? Isso mesmo, Chakla. E agora a gente vai passar para o nosso próximo momento, que é o momento dos aniversariantes. Verdade. Será que alguma criança está fazendo aniversário hoje, Chakla? Ó, tem uma criança grande lá em casa. Não acredito, Chakla. Que fez 32 anos semana passada. Meu Deus. Parabéns, esposo, ah, Lucas. Parabéns para essa criança que está fazendo 32 anos. É o Lucas, né? Isso, parabéns. É o Lucas. Parabéns, meu Lucas. E Deus abençoe. Criança também que está fazendo aniversário, né? Isso mesmo. Nossos parabéns. Teremos muitas crianças, né? Vai ter uma criança especial. Acho que essa semana aniversário dessa criança especial. Ai, na outra, né? Então a gente deixa pra dar parabéns pra ele na outra semana, na né? Na outra semana é melhor. Isso, você me lembra, tá, Chakla? Então tá bom pro Júnior, né? Ah. Isso mesmo, então você me lembra, tá? Eu pensei que já era essa semana. Então, mas as crianças que estão fazendo aniversário hoje, que fizeram esses dias e não assistiram o programa, não receberam parabéns, nós queremos te dar um parabéns todo especial na presença do Senhor Jesus. Que Ele te abençoe, te guarde com muita saúde, com muita paz, muita felicidade. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E aí, Chakla, vou chamar um intervalo bem rapidinho, tá, Chakla? Tá certo. Pra gente tomar uma água. As crianças que não convidaram os amiguinhos ainda, dá convidar, tempo. Manda o Corre. Link do programa. Compartilha você, o link. Isso, você que não pegou sua Bíblia, pega sua Bíblia, seu caderninho de anotação, seu lápis de cor pra você anotar todo o seu devocional. Muito importante, não esquece a Bíblia. Isso mesmo. O caderno e os lápis mesmo, não esquece. E volta correndo que daqui a pouquinho nós já estamos de volta. Daqui a pouquinho. Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. E aí, já pegou a sua Bíblia? Deu tempo de correr e convidar o seu amiguinho? Deu tempo, hein? Ah, porque hoje tem uma história muito especial aqui que a Tia Aquila vai contar pra gente. Eu já estou aqui, ó, assim com meus ouvidos bem atentos, já estou aqui curiosa pra saber qual vai ser a história de hoje. E você? Você também? Então agora vamos ficar bem quietinho pra gente ouvir aquilo que a Tia Aquila tem pra nos ensinar. Ó, o que será que é essa história de hoje? Se você conseguiu lá pegar sua Bíblia, eu quero que você abra ela agora. Lá no livro de Lucas, depois de Mateus ali, Lucas, capítulo 9, o versículo 12 e o 13. Tia, se você lê pra mim? Leio. Lucas, capítulo 9, o versículo 12 e o 13. Tá.
Pode ler. E quando o dia começou a declinar, vindo os 12, disseram-lhe, manda a multidão embora, para que, indo às aldeias e nas regiões ao redor, se hospedem e consigam mantimentos, porque aqui estamos em um lugar deserto. Mas ele disse-lhes, dai-lhe vós de comer. E eles disseram, nós não temos senão 5 pães e 2 peixes, exceto se nós formos comprar comida para todo este povo. Amém. Muito obrigado, viu, Tia Cí? Deus abençoe. Crianças, a nossa história de hoje é uma história muito legal. Sabe por quê, Tia Cí? Sabe quem que faz parte dessa história? Quem? Uma criança. Uma criança ajudou a fazer um milagre, Tia Cí. Nossa! Como será que foi isso? Sabe o que aconteceu certa vez? Onde Jesus passava, um milagre acontecia. Um milagre acontecia, né? Enfermos eram curados, não é? Quantos milagres. Verdade. Deus, Jesus é maravilhoso. Com certeza. Era só de tocar nas vestes dele que, verdade, né, o milagre acontecia. E certa feita, ali estava Jesus com a multidão, porque sempre tinha uma multidão com ele. Sempre, verdade. Sempre tinha uma multidão com ele. Eram muito espertos. Perto de Jesus, quem que não gostaria de ficar? Verdade. Pensa que gostoso. É. Muito espertos. Estava ali aquela multidão perto de Jesus, acompanhando Jesus por onde ele ia. Já estava já chegando uma tarde. Estava todo mundo tão cansado. E Jesus parou num certo lugar. E sabe o que aconteceu? Jesus tinha 12 discípulos. Eles chegaram assim, viu? Jesus, olha a hora que é. Tá tarde, né? Despede essas pessoas. Sabe para quê? Para que elas possam comprar alimentos. Para que elas possam se alimentar em suas casas. Para que possam ir embora tão tarde. Mas eu tenho certeza, Tia Cí, que aquelas pessoas, elas queriam... Eu acho que a fome nem importava tanto para elas. Eu acho que elas estavam tão satisfeitas de estar perto de Jesus, que ali o estômago delas estava roncando, o estômago delas, mas elas insistiam em ficar perto de Jesus. Sabe por quê? Onde Jesus está, o milagre acontece. Então não importa se está faltando comida, se o meu sapato está furado, se minha roupa, nossa, não está muito legal. Não importa. Eu sei que eu estou perto da pessoa certa e Jesus vai dar a providência. Não é verdade? Olha que coisa maravilhosa. Eu creio que essas pessoas pensavam isso. Que é que nem quando a gente está conversando com alguém, que a gente começa a conversar, que a gente esquece da hora. Nossa, voou. É verdade. Hora. Então acho que essas pessoas, elas não se importavam com a condição física delas, não é? Porque sabia que o dono do milagre estava ali. E o que aconteceu? Os discípulos andavam com Jesus. Tia Cí, não era para ter mais fé nesses discípulos? Sim. Meu Deus do céu. E o que aconteceu? Eles chegaram a Jesus. Tá tarde. Libera esses homens. Olha o tamanho da multidão. Quantos que você acha que era multidão, Tia Cí? Nossa, eu acho que era muitos. Muitos mesmo. Ah, será que era uns 50? Não, acho que era mais. Ah, uns 80. Mais. Quantos será? Será que as crianças imaginam? Quantos mais ou menos eram? Quantos que você acha que tinha de gente ali? Dá tempo, vai lá rapidinho, coloca no comentário pra me ver se você tá ligadinho com a Bíblia. Se você sabe essa historinha. Olha só o que aconteceu. As pessoas estavam andando há algum tempo, se elas tinham algum alimento, Tia Cí, provavelmente comeram no caminho. Foi dando fome, a gente vai comer, não deu sede, bebe um pouco de água na garrafinha, come um lanchinho. É. Então, eu imagino que as pessoas, realmente as pessoas não tinham comida. É, eu acredito que não também, sabe por quê, Tia? Porque, assim, imaginando aqui, né? Imagina assim, vamos supor, se a gente, vou tirar um exemplo por nós. Se a gente fica sabendo que, tipo, uma pessoa famosa vai chegar aqui na rua, um exemplo, né? Só que você não vai saber com antecedência. Fala assim, olha, a gente vê uma movimentação assim, de repente, né, a pessoa famosa já chegou aí. Então, não vai dar tempo de você ir lá preparar um lanche, pegar. Eu imagino, né, a Bíblia não diz, mas dá pra gente imaginar, né, que quando as pessoas ficaram sabendo que Jesus ia estar por ali, talvez já saiu correndo. De como estava, porque já iam, né? É, eu acredito. Do jeito que sim, eu tô, não pegou bora. Nem coisa de frio, nada. Não, do jeito que tava, vamos que vamos, porque uma pessoa célebre, né? Uma pessoa maravilhosa, talvez
pudesse ser a oportunidade única da vida Verdade. Deles, não é? Isso. E era o que acontecia, porque quem estava enfermo ouviu Jesus. Poderia ser repassar. A única oportunidade. É, isso. Oportunidade. Verdade. Assim como aquela mulher que já sangrava tanto tempo. Talvez ela nunca mais tivesse uma oportunidade. Nunca mais ela tivesse. Nossa. E se ela não tivesse tomado aquela atitude assim? É. Que a gente tem que ficar esperta, né? Porque a gente nunca sabe que hora que o nosso milagre vai chegar. Exatamente. Por isso que é muito importante que as crianças fiquem prestando atenção naquilo que a história está hoje dizendo para elas, a palavra de Deus. Porque e se for hoje o dia do milagre delas? Pode ser hoje. Pode ser hoje. Pode ser hoje. Fique esperto aí, viu? Uhum. Papai do céu vai botar nesse coraçãozinho aí, vai trazer uma mensagem que vai confortar seu coração. Eu creio que hoje é o dia do presentinho do céu. O presente do céu. Ah, tia Akla, mas eu tô esperando um presente de verdade, alguma coisa pra me comer. Será que isso é suficiente? Não. Ah, não. Sabe por quê, tia Si? Quando a gente vê alguma coisa, a gente tem muita vontade de comer, a gente come ela, um bolo, por exemplo. Você come um bolo ali, lindo, maravilhoso, você come já com os olhos. Aí você come ele mesmo, daqui a pouco você tá cheio e também as outras pessoas comem. Acabou o bolo, e aí? Você acha que vai surgir outro bolo ali? Não. Você comeu, ficou satisfeito, acabou. É só aquilo. Uhum. Aquele alimento é só aquilo. É. Agora, quando a gente fala de um alimento espiritual, um presente que vem do céu, tia Si. Ah, que maravilhoso. Que tipo de presente que você acha que Deus pode dar para essas crianças? Uhum. Depende do tipo de presente que elas querem. E se está alinhada com a vontade de Deus, né? Ah, sabe um presente que uma vez eu pedi para Deus, tia Si? Uhum. Muito interessante. Eu pedi pra Deus que eu queria saber cantar um pouquinho. Olha. Ai, eu era tão desafinada. Eu até brinco que as pessoas iam no banheiro, iam beber água. E ainda não canto lindamente, que não tenho essa voz de passarinho. Mas eu falei assim, Senhor, eu quero que a minha voz, através da minha voz, as pessoas sejam curadas, sejam batizadas com o Espírito Santo, sintam a tua presença, uhum. né? Que seja agradável, até mesmo pra minha casa, né? Porque os familiares ali... Se não tiver, bom também, uhum. não vai edificar eles também não, não é verdade? É, às vezes. Ah, ficou quieta. Aí eu pedi esse presente pra Deus. Assim, Senhor, nesse presente, né? Limpa minha gargantinha, assim, pra que eu tenha uma voz assim mais suave. Porque eu senti uma dificuldade física pra cantar. E você sabe o que aconteceu, tia Si? Sabe o que aconteceu? Eu ganhei esse presente. Eu já consigo cantar um louvor, assim, inteiro. Eu não tenho aquela dificuldade que eu tinha... Foi um dia que eu acordei e eu comecei a cantar, que eu sempre gostei de cantar. Olha. Nossa, maravilhoso. Eu acordei cantando e eu percebi que eu não me cansava enquanto eu cantava. Olha. Eu estava cantando assim, mais correto. Olha que presente que maravilhoso. Que bênção, realmente, que lindo. Esse presente, como outros também. Uhum. Você pode pedir para Deus, para o Pai do Céu, olha. Eu já li uma, duas, três, já li um monte de vezes essa história. Já li a Bíblia várias vezes. Eu não consigo entender para o Pai do Céu. Sabe o que você pode fazer? Papai do céu, me dá de presente um entendimento para que eu possa entender tudo que eu tô lendo. Para que não seja palavras vãs, né? Uhum. Palavras qualquer. Não é verdade? Verdade. Papai do céu vai te dar esse presente, sabia? Você é tímido, mas tem vontade de cantar lá no púlpito, de ler um versículo, pede para Pai do céu te dar coragem, que ele vai te dar. E falando em coragem, teve um menino nessa história que a gente está contando... Que além de muito bom, ele foi muito corajoso. Sabe o que aconteceu, tia Si? Ali, o discípulo, como eu disse, os discípulos chegaram a Jesus, não tem como. Nem se eu tivesse 200 dinheiros. Eu queria que já dispensasse as pessoas por causa da hora, as pessoas, né? Nem se a gente tivesse 200 dinheiros aqui, não ia conseguir comprar comida. Sabe por quê? Por quê? Quem colocou, depois eu vou ler. Mas agora eu vou falar quantas pessoas tinham aproximadamente. Só homens. 5 mil homens. Jesus era famoso, hein? 5 mil homens. E olha, olha que nem só. Tinha internet naquela época, hein? E sabe o que eu fiquei impressionada, tia Si? Não tinha microfone. Imagina só, quando falha o microfone na nossa igreja, quem tá no púlpito às vezes não consegue falar direito, quem tá no fundo não escuta. Olha só o quão importante, o quão maravilhoso é você. Tenta imaginar, criança. Jesus ali, aquelas pessoas, eu imagino que elas mal respiravam. Ficava bem quietinha pra poder entender tudo o que Jesus falava, de tão precioso que era. Uhum. Sabia que é importante ser assim na igreja também, tia Si? É, né? É. Porque assim como aquela multidão ia atrás de algum milagre, quando a gente vai na igreja, tem um propósito. Sim.
Não é ir na igreja simplesmente para cantar o louvorzinho e 20 vezes beber água, 20 vezes no banheiro, ou ir na igreja para marcar presença, é. Pôr a roupa bonita aí. Não é para isso. Quando a gente vai na casa do Senhor, é porque a gente vai dar nosso culto, nosso melhor para Ele, e Ele tem algo maravilhoso para nos entregar. É quando a gente dá o nosso culto para o Senhor, que Ele abre as janelas dos céus e derrama bênção sobre nossas vidas. Verdade. Sabia, Tia Cí? Nossa, sabia. Eu ficava imaginando aquela multidão, 5 mil homens. Pensa só, antigamente, eu imagino que eles não tinham só um filho ou dois. Eu acho que eles tinham vários, não era? Coisa da cultura deles, tem vários filhos. Então, verdade. Eu imagino que tinha pelo menos umas 20 mil pessoas. Nossa. Olha quanta gente. Foge do meu campo de visão, quanto que seja isso, né? Visualmente, verdade. Assim. De tanta gente. E Jesus não tinha microfone. Olha que maravilhoso. Que voz maravilhosa alcançava as pessoas. E que desejo de estar bem pertinho de Jesus. Ai, que bênção. Sabe o que aconteceu? Os discípulos disseram, não tem dinheiro. Se a gente tivesse o tanto que a gente tivesse, mesmo se a gente se juntasse, não ia resolver. Não ia ser suficiente. Verdade. É pouco pelo tanto de gente que tem. Imagina. Eu não faço ideia de quantos de pães ia ter que comprar. Não dá nem pra gente criticar os discípulos, né? Porque, né? Como será que nós nos sentiríamos também, com né? Com certeza. Com certeza. Porque eu não consigo nem imaginar a quantidade de comprar, tá? Eu tenho dinheiro. Que quantidade que eu vou comprar pra esse tanto de pessoa? E onde ia achar? Não. E aonde que vai achar essa quantidade? Então, isso. Imagina lá, se tivesse uma vendinha, alguma coisa, não ia ter comida pra todo mundo. Não ia ter pra tudo isso, não. Gente, que situação. Que situação. Que situação. Como que você acha que Jesus ficou diante disso? Ele ficou, verdade! E agora? E agora? Será que Jesus ficou assim? Será, criança? Será? Ficou preocupado? Será que ele ficou estressado diante da situação? Será que Jesus ficou sem saber o que fazer? Será? Tia Cí, Jesus, ele nunca fica sem saber o que fazer. Ele sempre tem uma solução pra tudo, Tia Cí. Eu imagino ele bem calmo e sereno. Eu imagino assim. Ai, Deus, você naquele dia, ai, Deus, eu não tenho roupa, vem pra igreja, eu vou pôr esse sapato de novo, eu não quero. De novo eu tenho que ir, minha mãe quer que eu não quero, eu quero ficar em casa assistindo. E agora? Aí você fala que você acha que Jesus está olhando lá. E você, ah, e agora? O que eu vou fazer com você? Você acha que é assim? Tem que ficar em casa? O que a gente tem que ser, Tia Cí? Como Jesus, sabia? Porque Jesus, ele olha assim e fala assim: é esse aí que eu quero, viu? Você tá assim agora? Você não tá entendendo agora? Parece que tá indo até forçado pra igreja, Tia Cí. Mas é você que eu quero. Com essa calma todinha, assim, Jesus fala. É você que eu quero, é desse jeitinho que você tá aí, ó. Ah, eu vou transformar, fazer uma pessoa maravilhosa, do jeitinho que eu quero. Com a calma toda que ele tem. Eu peço pra Deus a mansidão de Jesus, sabia? É, né? Aquela sabedoria, meu Sim. Deus, que coisa maravilhosa. Eu também imagino ele bem calmo nesse momento. Tão amoroso, né? Ah, que coisa maravilhosa. E o que aconteceu? Quando a gente vai em algum passeio, Tia Cí, quando a gente era criança, a gente ia num passeio, a mamãe não fazia um lanchinho? Uma sacolinha pra gente. Uma mamãe teve essa ideia também de fazer uma marmitinha de um lanchinho, um saquinho, uma sacolinha com os lanchinhos. O que será que tinha nesse lanchinho dessa criança? Um lanche bem diferente. Mas olha que legal, Tia Cí. Essa criança, ela não se importou com quanto que ela tinha. Ela poderia falar, é só eu. O que eu tenho aqui, deixa eles com fome, é só pra mim, eu vou comer. Mesmo ela tendo pouco, tendo tão pouquinho, ela resolveu compartilhar. Olha como que tem que ser o seu coração, criança. Acreditar que mesmo no pouco, mesmo você compartilhando o pouco que você tem, o Senhor pode te dar muito, muito, o que foge das suas vistas, assim, o que Deus pode fazer e pode te dar de tão maravilhoso com o pouco que você faz e de coração. De repente, aqueles discípulos disseram assim, olha, a única coisa que tem aqui, assim... Não vai servir pra nada, mas só tô comunicando, viu? Que coisa. Ó, não vai servir, mas tá aqui. O que será que era? O lanchinho! Que lanchinho que era esse? Será? O menino trouxe o lanchinho, Tia Cí! Olha, mostra. Muito obrigado! Olha o lanchinho! Os discípulos falaram: o menino trouxe 5 pães e 2 peixinhos. Mas nunca vai ser suficiente. Era muita gente, Tia Áquila. Posso te contar um segredo? O pouco com Deus é muito, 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 muito.
O pouco com Deus é muito. E essa criança, ela sabia disso. Não é verdade? O Júnior também sabe disso. Que o pouquinho assim de fé, o pouquinho que a gente tem, com Deus é muito. É verdade. E sabe o que aconteceu, Tici? Mas ele quis dar o lanchinho dele, tinha aquela pra gente. Ele só tinha isso de lanchinho. Era o lanchinho que ele quis compartilhar. Era uma porção pra ele, não é verdade? A mamãe colocou. No máximo, a mamãe coloca um lanchinho só, um pãozinho a mais. Pra quê? Se tiver algum coleguinha do lado, não é verdade? Ele quis compartilhar o lanchinho dele. Eu imagino que ele estava com fome também, sabia, Tici? Pela hora que era, com certeza estava com fome. Ele falou assim, não. A mamãe dele está muito certo que a gente tem que compartilhar. E sabe qual foi a parte mais importante? Não foi nem a mamãe dele ensinar. Sabe qual foi a parte mais importante? Ele ouvir e aprender aquilo que a mamãe ensinou. É, porque assim, se a gente parar pra pensar, ele fez, foi um algo voluntário. Talvez ele viu ali aquela movimentação, aquela preocupação de Jesus. A Bíblia mesmo, a gente pode imaginar que houve ali aquela movimentação e aquele menino ali viu a situação e falou assim, olha, tá precisando de comida, eu tenho isso daqui, eu tenho esses 5 pães e 2 peixinhos. Ajuda, tipo mais ou menos assim, né? Sim. Dá pra imaginar, porque né? Porque nós adultos, a gente tem tanta preocupação, tia Cí. Então, a gente olha para as coisas, a gente vê, quer ver a lógica das coisas. Se a gente olhasse hoje... Segura aqui para mim, peixinho. É claro que 2 peixes, se você cortar em 1.000 ainda, não vai dar 2 peixes. E sobre 5 pães. Pela nossa lógica humana, e ainda mais gente adulto, que assim, gosta de ver as coisas assim, e ter certeza. Assim, ó, se eu comprar esse pão, dá para partir em 2 pessoas, por tanto assim, esse refrigerante dá 20, dá 10 copinhos de refrigerante, tantos ml, não sei o quê. A gente gosta de tudo bem exato. A gente olharia e falaria assim, é óbvio que não dá para repartir 5 pães? É, como os discípulos pensaram também. Mas não, aquela criança falou assim, esse pouquinho aqui é pouquinho, mas aquele homem ali, ele é muito importante. É pouquinho para mim, mas aquele homem muito importante ali, eu ouvi dizer que ele faz milagres. E se essa criança estava na multidão, tinha assim, por que que a criança estava? Porque ela estava interessada no que aquele homem chamado Jesus estava dizendo. E ele acreditava no milagre. Sabia? A Bíblia não fala isso, mas só que a própria história ela já diz por si. Porque se você não vai entregar algo se você não acredita no milagre. Você não vai pedir para Deus uma cura se você não acredita que você vai ser curado. E com certeza Jesus não iria pegar o lanche de ninguém forçado. Não. Jamais. Jamais. Vê aí, vasculha quem tem lanche aí. Vamos repartir agora. Jesus não quer agora. Nada forçado. Ele quer que a gente tem que ser faça voluntário. Voluntariamente. Tem que ser voluntário. Tem que vir do coração. Olha, olha, Jesus, é bem pouquinho. Não foi isso que o menino disse? É bem pouquinho, né? Mas você vai compartilhar? Mas eu tô te dando, viu, Jesus? É de coração, tá? É de coração. É isso que Deus quer que vocês façam. Ai, Tiago, eu não sei fazer muita coisa, não. Ai, eu não sei. Eu mal sei orar. Aí ora conforme o seu coração, conforme você sentir. Até mesmo quando você não consegue orar, tia Cí. Que você só dobra o joelhinho de qualquer jeito, debruça assim na cama e chora. Você não consegue nem falar mais, você chora. Sabe o que acontece? Na hora, Deus manda um anjo. Na hora, Deus manda um anjo assim, ó. Pra recolher as suas lágrimas. E sabia que cada lágrima quer dizer uma frase pra Deus? Deus, ele entende tudo. Então, se você acha que é muito simples o que você tem, que você não consegue nem orar, se você não consegue falar, chora que Papai do Céu, ele entende tudo. Não é assim com a mãe também? A mãe não entende o choro de uma criança? Ó, é pra trocar, tá com fome. Imagina o nosso Deus, o quanto que ele não nos conhece, tá certo? E o que será que aconteceu? O menino confiou em Jesus o que tinha. Sabe o que Jesus falou? Pegou aquele. Então, pra tia Cí, pegou 5 pães e os 2 peixinhos. O que que ele fez, tia Cí? Ele orou. Ele orou. Você sabia que pro milagre acontecer tem que ter oração, tia Cí? Sim. E tudo que você tem, você tem que consagrar a Deus. Tudo que você tem, você tem que consagrar a Deus. O pouco ou muito que você tem que orar e tem que agradecer. Você tem que dar graças em tudo. Tem que dar graça quando você tem... Um contrafilé tem que dar graça quando você tem uma salsicha. Não é verdade? Verdade. Quando você tem só um pãozinho com ovo e não tem aquele lanche, tem que dar graça do mesmo jeito. Não é verdade? Porque Deus cuida da gente em todos os detalhes. Ele sabe do que a gente precisa, não é mesmo? Verdade. E Jesus orou. Orou.
deu graças. E o que aconteceu? Ele multiplicou! Olha quantos pãezinhos, Júnior! Um, dois, três... Ai, eu não consigo nem contar, tia. Sim, glória a Deus por isso! Imagine aquela multidão, quanto que não ficou mais feliz ainda! Que maravilhoso, tia Si! Olha isso, que lindo! Que Deus bom! Sabe o que Jesus fez? Ai, Jesus é tão organizado, tia Si. Eu quero ser cada dia mais parecido com Jesus, sabia? Ele era muito organizado. Ele falou para os discípulos, olha, divide as pessoas em grupos de 50. 50, olha tanto, né? As pessoas em grupos de 50. Ele pegou essa comida e reparte o pão. Os discípulos foram lá e serviram todas aquelas pessoas. Quantas pessoas que eram mesmo? Mais de 5 mil. Mais de 5 mil. 5 mil era só os homens. Só os homens. Foram as mulheres e crianças. Era muita gente. E tem as criancinhas assim, desse tamanho, mais ou menos, está na fase de crescimento, come às vezes mais que adulto. Ou igual, né? E todos comeram. E comeram bem, tia Si. Eu posso te contar uma coisa? Eu posso te contar uma coisa? Não acabou aí o milagre? Porque eram 5 pães e 2 peixinhos. Depois que Jesus multiplicou, que todos estavam cheios, já fartos já daquilo, daquele alimento, sobrou ainda, tia Si. Sobrou ainda. Sabe quantos que sobrou? Quantos? 12 cestos. 12 cestos de pães ainda. 12 cestos de pães. Olha só isso, Si. Que maravilhoso. Quando Jesus ele faz um milagre, não é pouca coisa não, viu? É por completo. E sabe o que a gente precisa para Deus fazer um milagre? Para Jesus fazer um milagre na nossa vida? É o pouco mesmo que a gente tem, que a gente tem que oferecer. É o pouco que a gente sabe fazer, que a gente tem que fazer mesmo. É só a gente ter disposição, ter o quê? Vontade. A criança, ela teve vontade de ajudar, vontade e fé. É no seu pouquinho aí que você sabe fazer, que o Senhor vai te colocar no muito. E é muito assim, tia Si, que a nossa visão não alcança. É muito que assim, que vai alcançar as pessoas que estão ao nosso redor. Quem estiver perto de você vai sentir Deus em você. Quem te conhece e quem não te conhece. Não é verdade? Verdade. As pessoas que estão do seu lado vão ser curadas. Através da sua vida. Você não precisa nem falar, já pensou? Verdade. Lembra de Pedro? Que a sombra de Pedro curava os enfermos? Tia Si, olha que maravilhoso. E Pedro, ele já foi desobediente, não foi? Foi. Fez coisa errada. E Jesus julgou ele e falou, não serve? Não. Foi chamado de amigo, né? É. Pedro foi discípulo de Jesus. Jesus não só perdoou, como também usou ele, que ele fez maravilhas. Ele e os discípulos... igual até mais do que Jesus fazia. E você também é um discípulo de Jesus. Deus quer que você, com pouco que você sabe fazer, que você também abençoe outras vidas. Uhum. Eu não custia. Olha, a pandemia, você viu a televisão? Tem pandemia ainda, tia. Não dá pra ficar saindo, não dá pra ficar fazendo visita. O que que eu faço? Como que eu posso fazer a obra? Deus, ele vai alcançar lá. Através da sua oração. Você fala, Pai do Céu, onde eu não posso ir, aonde a minha voz não alcança, que o Senhor alcance. Uhum. Assim como nós oramos já essa semana e pedimos para Deus visitar ali aquele país que está, qual é o nome mesmo? O Afeganistão. Afeganistão. Que tristeza. Nós não podemos ir, mas o Senhor, através das nossas orações, Ele pode ir lá e fazer o milagre. Você crê nisso? Nosso Deus, Ele é um Deus de milagre. Ele é um Deus que vai usar a criança? Vai usar a criança, sim. Ele usa conforme a sua disposição. Se aquele adulto lá, grandão, não quer fazer a obra de Deus, Deus vai usar o Júnior aqui para fazer a obra de Deus. Vai usar você que está na sua casa. Tia, só tenho 5 anos, só tenho 7 anos. Eu não sei fazer muita coisa. Pede para o Papai do Céu te ensinar. Papai do Céu te ensina tudo o que você precisa saber. Isso mesmo. E quando você for falar, você não vai falar nada de você, vai falar tudo do Papai do Céu. É verdade, é verdade, igual você falou, Tiago. Às vezes a gente não tem nada, mas a gente se dispõe na presença de Jesus. E aí é onde ele faz o milagre, porque daí com a gente certeza. Coloca nas mãos de Jesus. E nas mãos de Jesus tudo se transforma, né? Com certeza. Pra? Se transforma pra? Bom. Pra o bom.
para o milagre, para ajudar as pessoas, para alimentar as pessoas daquilo que elas precisam, né? Com certeza. Eu espero que essa palavra chegue aí bem no seu coração e que você possa dizer assim, no seu coraçãozinho, Senhor, me ajude a ser fiel no pouco, uhum. Né? Não é isso que Deus mesmo. Fala? Ser fiel no pouco e no muito eu te colocarei. Pede pro Senhor te ensinar, porque às vezes a gente tem dificuldade de compartilhar. Verdade. É, Júnior? Uhum. É ruim, às vezes tem um bombom, você estava com vontade de comer aquele bombom delicioso. Aí sabe o que acontece? Veio o coleguinha e falou assim, oh, e se me dá um pedaço desse bombom? Aí você falou assim, mas é um bombom. Aí você fica pensando, eu estava com vontade de comer esse bombom, é um bombom, eu vou ter que compartilhar? Você crê que quando você compartilha, Papai do Senhor prepara uma caixa para você? E ele prepara mesmo, sabia? Tudo que a gente pede pro Papai do Céu tem coisas que não dá tempo nem da gente pedir, tia Si. Uhum. Que Deus olha assim, Jesus olha assim, olha, ela tá precisando daquilo. Você só pensou, ai, Senhor, no pensamento você falou, Senhor, eu tô precisando tanto de uma coisa. Quando você chega em casa, já tá a providência lá. É verdade. Sabia? Uhum. Às vezes as pessoas, o que a gente precisa é ter um pouco mais de fé. Uhum. Ter um pouco mais de fé no Deus que nós servimos. Nosso Deus não é um Deus de mentira. Nosso Deus não é Deus de engano. Ele não mente. O homem mente. Muitas das vezes, tia Si, as pessoas prometem coisas pra gente e não cumprem. É verdade? Uhum. Olha, se você fizer tal coisa, eu vou te dar no final do ano tal coisa. Se você for bonzinho, eu vou te dar tal coisa. E as pessoas mentem porque uhum. Elas não cumprem. Né? Verdade. Elas não cumprem o que falham, os que falam. Porém, o nosso Deus, tudo aquilo que Ele promete pra nossa vida é verdade. Deus, ele não mente e o que ele fala, ele cumpre. Verdade. Sabe por quê? Jesus ama o pecador, mas ele não ama o pecado. Quem que é o pai da mentira, tia Si? O diabo. É o diabo. É o diabo. Então o Senhor, Deus, ele não mente. Que o Senhor alcance o seu coração, que você venha se tornar uma criança que consiga compartilhar uhum. o pouco que você tem. Não tenha medo, seja o que você sabe sobre Deus, um compartilhamento espiritual, até mesmo um clique que você dá em compartilhar esse vídeo. Pode alcançar outra pessoa que está precisando dessa palavra, sabia? Pode ser compartilhar espiritual, como pode ser físico também, né? Às vezes você vê uma pessoa que está precisando de algum alimento, mas você tem pouco. O que você vai fazer? Vai deixar a pessoa ficar com fome, tia Si? Não. Você vai dividir, cada um come um pouco, então. Isso. E sabe o que acontece, tia Si? Não vai te faltar nada. E Deus prepara para outra pessoa também. É verdade. Às vezes é Deus provando a nossa fé. É. Sabia? Isso mesmo. É Deus provando a nossa fé. É no pouco, né? É. Que Ele vê, que Ele nos prova. E Ele nos exalta quando a gente é fiel no nosso pouco. É, isso mesmo. Amém, isso sim. Amém, glória Vamos a Deus. Fazer uma oração para Deus dar um coração assim, bem maravilhoso. Disposto a dar. Um coração disposto, sim. Uhum. Vamos. Vamos orar? Vamos orar, Júnior? Pedir para Deus nos Como dar que um coração ora, disposto para nós e para todas as crianças que estão nos assistindo. Isso mesmo. Vamos orar? Senhora Tchakla? Oro. Tá. Papai do céu. Papai do céu. Muito obrigado. Muito obrigado. Por essa aula. Por esta aula. Por essa palavra. Por esta palavra. Que o Senhor nos preparou. Que o Senhor nos preparou. Papai do céu. Papai do céu. Eu te peço. Eu te peço. Que o Senhor. Que o Senhor. Venha. Venha. Me dar um coração. Me dar um coração. Igual ao teu. Igual ao teu. Um coração disposto. Um coração disposto. A obedecer. A obedecer. E a fazer a tua vontade. E a fazer a tua vontade. Sempre. Sempre. Na frente das pessoas. Na frente das pessoas. E quando ninguém estiver vendo. Quando ninguém estiver vendo. E que eu venha ser uma criança. E que eu venha ser uma criança. Segundo o teu coração. Segundo o teu coração. Que o Senhor venha alcançar a minha vida. Que o Senhor venha alcançar a minha vida. E a vida de cada um. E a vida de cada um. Que está assistindo. Que está assistindo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Tiago, você conhece esse sino assim, ó? Dá-me um coração igual ao teu. Meu mestre. Dá-me um coração igual ao teu, coração disposto a obedecer, cumprir todo o seu querer. Dá-me um coração igual ao teu. Amém. Glória a Deus. Palavra maravilhosa. Que o Senhor Jesus possa nos dar este coração disposto, que Jesus possa dar para você, criança. Esse coração disposto,
que eu e você possa deixar o egoísmo e que a gente não tenha medo de dividir aquilo que a gente tem, seja o que for que Deus colocar em nosso coração para a gente dividir. É porque, com certeza, através daquele ato, daquela atitude, Ele vai fazer um grande milagre. Então, quando Deus tocar no seu coraçãozinho para você doar, para você dar ou para você dividir algo seu, tenha certeza que Jesus não vai deixar faltar para você, mas que através dessa atitude sua, o nome do Senhor Jesus vai ser glorificado e pode ter certeza que vai acontecer um grande milagre para a glória do nome de Jesus, né, Tiago? Glória a Deus. Então, vamos ficar com essa palavra, guardar ela no nosso coração, meditar nela e com essa palavra a gente vai se despedindo, isso, né, mesmo, das crianças. Deixando com vocês aí, mandando a paz, Senhor Jesus, deixando os nossos agradecimentos por mais um dia, por você ter estado aí. Tem crianças que estão todos os dias aí na programação junto com a gente. Que bênção, crianças, né? Que têm nos ajudado a divulgar, né? Eu tenho certeza que aonde é o propósito de Deus, essa programação tem chegado, alcançado os corações. Então, que Deus abençoe todos vocês que têm aí acompanhado. Deus abençoe Tia Áquila, ter vindo nos ajudar, né, essa semana. Muito obrigada. O Júnior, Deus abençoe Júnior, tá? Por ter vindo aqui nos ajudar também, sendo o nosso menininho do milagre hoje aqui, né? Então, que Deus abençoe todos vocês, os irmãos ali da mídia, né? Todos que estão ali trabalhando. Que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Amém. E vocês, Deus abençoe. Ó, fiquem com Deus. Fiquem com Deus. Até a próxima. Até Deus a próxima. Abençoe. Tchau. Tchau. Nem sempre se sabe. A gente quer ouvir a voz da Tia Aki lá na criança. Ela ficou falando, a gente ficou curioso, né? Eu vou contar. As redes sociais mudaram a forma como respondemos a muitos estímulos da sociedade. As plataformas digitais são muito úteis, mas precisam ser usadas com sabedoria e para a glória de Deus. Faça com que os seus amigos e seguidores saibam que a sua vida pertence ao Senhor Jesus. Eles também precisam ser informados que você tem o passaporte carimbado com o sangue de Jesus para chegar no céu. E a melhor notícia é que seus amigos também podem ir. Pesquise por @adperusoficial para seguir no Instagram e curtir no Facebook. Vamos inundar as redes sociais com a mensagem de esperança que só o Evangelho traz. Levar uma mensagem de esperança, aliado a projetos sociais que alcançam milhares de vidas, só é possível pela fidelidade daqueles que compreendem que os dízimos e ofertas são um ato de amor e fé. Além da entrega tradicional nos templos, você pode acessar o portal adperus.com.br/contribuir ou utilizar o Pix. A chave da Adperus é o CNPJ 63098552/1000-02. Para depósitos e transferências, utilize o Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0, conta corrente 515, dígito 0. Ou o Banco do Brasil, agência 1700, dígito 0, conta corrente 80300, dígito 6. Em nome da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000-02. A sua cooperação e fidelidade são fundamentais na realização desta grande obra. AD Perus. Desde 1947, abençoando o Brasil.